Alô pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se vocês me acompanham pelo Instagram, vocês sabem que eu há pouco tempo fiz preenchimento labial e eu perguntei se vocês teriam curiosidade em saber um bocadinho acerca deste procedimento e portanto eu hoje venho-vos contar tudo aqui em vídeo, mostrando algumas das filmagens do meu procedimento, o antes e também o depois. Canal, ou se vocês gostam que eu responda aos vossos requests, àquilo que vocês me vão pedindo para gravar, deixem desde já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho aí em baixo e é claro, ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades aqui no canal. Pois bem pessoal, eu acho que não é de todo uma novidade para vocês o facto de eu ter feito preenchimento labial. Eu já tinha falado algumas vezes aqui no canal relativamente a este assunto, que era um desejo que eu tinha curiosidade em ver-me com preenchimento labial, porque eu na minha maquilhagem sempre tentei simular um bocadinho um preenchimento do lábio, um contorno mais evidente, porque realmente os meus lábios têm muito pouco contorno e eu queria um bocadinho mais de volume nos meus lábios. Não é porque me sentisse desconfortável com os meus lábios, não era porque eu não gostasse deles, mas eu sempre tive esse desejo e achei que até mesmo a nível da forma da minha cara, a nível de simetria, eu tenho um rosto muito redondinho e acho que os meus lábios eram assim bem pequenininhos e com pouca definição e portanto sempre foi uma coisa que eu pensava sempre, e se eu fizesse, como é que iria correr, como é que eu iria ficar? Sempre foi uma curiosidade minha e aliás, acho que isto até ficou mais vincado e acho que a primeira vez que eu falei disto publicamente assim aqui no YouTube foi mesmo no canal da Helena, da Helena Coelho, que nós fizemos o Na Cama Com, e ela fez-me essa pergunta, se tivesses de fazer uma intervenção estética, qual era a intervenção que farias? E eu sempre falei acerca dos lábios e eu já tinha mencionado isso em algumas conversas que tinha tido em particular com algumas pessoas, portanto não era novidade para ninguém e claramente deixou de ser novidade para vocês porque, como vos disse, já falei disto várias vezes. Portanto, a partir do momento em que eu admiti isso a mim mesma, que era uma coisa que eu queria mesmo fazer e que me ia deixar de tabus e ia me deixar de medos, eu decidi mesmo. 2018 vai ser o ano em que Inês Rochinha vai pôr preenchimento labial. E aliás, eu já tinha feito outros procedimentos estéticos anteriormente. Eu já tinha feito microblading nas minhas sobrancelhas e para quem não sabe, microblading é como se fosse uma tatuagem semi-permanente, ou seja, ela vai saindo ao longo dos tempos, em que mimica o pelo da sobrancelha. E eu já tinha feito isso, tinha-me sentido muito confortável, fez sem dúvida diferença no meu rosto. Mas lá está, não deixei de sentir-me eu própria, não senti que isso me tirou a identidade, pelo contrário. E eu decidi, não, bora lá, vamos lá juntar o 2 mais 2 e colocar aqui uma boquicha linda, maravilhosa, que é para arrasar ainda mais nas minhas maquilhagens, para ver como é que fica, como é que eu me sinto com isto tudo. Na altura que eu andava a fazer pesquisa, também surgiram alguns contactos, porque como vocês devem calcular, muitas das vezes quando nós falamos publicamente acerca de algum procedimento que nós gostaríamos de fazer, ou até mesmo algum produto que nós gostamos ou gostaríamos de ter, muitas das vezes as marcas, ou as empresas, ou até mesmo os médicos, chegam-se à frente e vêm falar connosco. E portanto, eu recebi vários contactos na altura, e um deles que me chamou realmente a atenção foi o Dr. Filipe Magalhães Ramos, que falou comigo relativamente ao procedimento, mas não foi na tentativa de me vender o procedimento, foi na tentativa de eu perceber se era realmente algo que eu queria fazer e desmistificar um bocadinho os mitos e as coisas que eu já tinha ouvido relativamente a este procedimento, também os meus medos, e foi por isso que eu fiquei realmente inclinada em falar com o Dr. Filipe relativamente a este assunto. Portanto, bendita a consulta ficou marcada, bendita Inês Rochinha, que se dirigiu então ao consultório do Dr. Filipe Magalhães Ramos. E eu lembro-me que estava cheia de medo, mesmo, eu sou-vos mesmo sincera, estava com muito, muito receio, não só do resultado final, porque tinha medo de ficar com uma boca muito exagerada, porque o meu objetivo nunca foi ser uma Angelina Jolie, nada disso, o meu objetivo era mesmo dar mais contorno ao meu lábio, respeitar a forma natural do meu lábio e apenas dar um bocadinho mais de ênfase ao mesmo, foi sempre o meu objetivo. E para além disso, era o medo da dor, porque toda a gente com quem eu falava que fazia o procedimento ou que já falou sobre isso na internet, diziam que a picada no lábio é realmente dolorosa. E então estava com muito receio relativamente a isso. O Dr. Filipe foi super impecável, explicou-me o procedimento. Uma das coisas que eles fazem lá, se o paciente desejar, é anestesia na boca, ou seja, eles colocam aqui duas picadas e outras duas picadas aqui para anestesiar totalmente os vossos lábios e assim ele está a fazer o procedimento e vocês não sentem absolutamente nada, que foi o que aconteceu no meu caso. O meu lábio de facto dói um bocadinho, Nós vamos começar por fazer uma anestesiazinha regional, que é aqui à beira do nariz. Ok,
assim a seguir tornamos o procedimento completamente incolor. Isso é ótimo, que era o meu maior medo. E o Dr. Filipe, como sabia que eu estava com muito medo relativamente à dor, ele ainda me aplicou um gel anestesiante mesmo na zona dos lábios para eu não sentir absolutamente nada. E aquilo que eu vos posso dizer é que as únicas picadas que eu senti foram mesmo as picadas da anestesia e são picadas muito fininhas e há coisas muito suportáveis, gente. Nada a ver com, por exemplo, fazer uma tatuagem ou fazer até mesmo um piercing. A dor não tem nada a ver. É umas picadinhas muito fininhas que mal vocês sentem e que realmente vão fazer a grande diferença porque vocês não vão estar com dores exorbitantes na altura do tratamento. Faça aquilo que eu tinha explicado ao Dr. Filipe que eu queria fazer. Aquilo que nós começámos por fazer primeiro foi fazer o perímetro da minha boca, ou seja, fizemos todo este contorno, levantámos o meu lábio tanto superior como inferior. Está a ver o efeito? Gosta? Uhum, gosto. Eu gosto de falar isso, tenho a boca toda torta, mas gosto que é mesmo o realce do... O realce do, é como do contorno. Fica, é como isto fica mais bonito. Mais bonito. Fica um efeito. Uhum. Mas gosto muito. E depois ele foi-me dizendo, Inês, gostas assim, não gostas? E portanto eu estava sempre a ver o procedimento e a ver como é que iriam ficar os lábios. Ok. Eu acho que para um efeito natural... Uhum. Agora vamos fechar a boca. Ela só dá um bocadinho de torta, verdade, estou vermelho. Exatamente. De lado já tenho volume, que era uma coisa que eu não tinha. Se calhar colocarei só um bocadinho mais no de baixo. No de baixo, né? E eu realçava aqui um bocadinho só mais em cima, se fosse possível. Ah, okay. É normal, eu agora senti que está um bocadinho assimétrico por causa do... Porque está tudo anestesiado. Eu nem sinto o nariz. Uma das coisas que aconteceu logo na altura em que eu estava a fazer o procedimento foi ficar com um ligeiro aqui pisado na zona do lábio inferior e isso é natural que aconteça, não fiquem com receio se isso vos acontecer porque é totalmente natural. Quando estão a fazer as picadas, às vezes tocar num vaso ou noutro e aquilo ficar um bocadinho mais inchado e com um aspecto assim, meio de sangue batido. Mas isso é totalmente natural e pode acontecer e não influencia de todos os resultados do vosso tratamento ou do procedimento que vocês estão a fazer. Ah, não, aqui está assimétrico por outra coisa. Tem um bocadinho de sangue. Ok. Então temos de pôr gelo já, senão amanhã está toda marcada. Está a ver que tem aqui um bocadinho de sangue, pisa um bocadinho. Ok. Temos... Por isso é que este parece um bocadinho mais levantado que o outro, vamos pôr já gel. E portanto eu fiquei um bocadinho inchada, ainda não estou a 100% porque ainda tenho aqui um bocadinho negro. Eu já fiz o procedimento há 3 dias, 3, 4 dias se não estou em erro, e o primeiro dia, logo o dia a seguir de fazer o procedimento, é sem dúvida aquele que vocês vão ficar um bocadinho assustados, em que vocês ficam com os lábios assim mesmo gigantescos, mas depois acaba por passar e nesse dia é mesmo crucial que vocês apliquem muito gelo. Aliás, o Dr. Filipe deu-me até umas saquetazinhas que eu andava a colocar na minha boca. Antes de eu vos mostrar o meu antes e depois para vocês verem a diferença que fez e realmente o resultado final sem maquilhagem, sem nada colocado nos lábios, eu vou responder a algumas das vossas questões, porque vocês enviaram-me algumas questões na altura em que eu perguntei se vocês tinham interesse ou não que eu fizesse este vídeo e perguntei também quais é que eram as vossas curiosidades relativamente ao tema. E portanto, eu anotei aqui algumas coisas e então eu vou esclarecer-vos desde já. A primeira grande questão foi relativamente ao preço, ao custo deste procedimento, quanto é que custa efetivamente colocar o ácido nos lábios e pode diferir mediante aquilo que vocês pretenderem no vosso lábio, ou seja, se vocês quiserem uma coisa muito preenchida vai ser mais caro, se vocês quiserem fazer apenas o contorno do lábio é outro preço e portanto os valores variam entre os 270 a 450 euros, é assim esta variável. Outra dúvida que vocês me colocaram também foi relativamente à duração, quanto tempo é que este efeito nos lábios fica? Ele fica de 9 meses a 1 ano. Normalmente a primeira vez que vocês fazem pode acontecer sair um bocadinho mais cedo, sair ali entre os 8, 9 meses na totalidade, mas depois conforme vocês vão fazendo mais dificilmente vai saindo com tanta facilidade. Portanto é uma questão de vocês terem isso em consideração, que não é um procedimento que seja 100% permanente, vocês podem sempre ir colocando ou até mesmo podem pedir para dissolver o ácido caso vocês tenham esse arrependimento, é reversível. E assim a última grande questão que vocês me colocaram foi mesmo relativamente à dor e como eu vos disse, eu não senti dor nenhuma durante o procedimento nem na altura da recuperação, foi mesmo desconforto obviamente porque ficamos um pouco inchados nos lábios, mas algo que é super superável, que se faz de boa e realmente eu fiquei muito feliz porque era sem dúvida o meu maior medo, era eu sentir muita dor, era eu sentir muito desconforto,
desconforto, que a recuperação fosse muito lenta e dolorosa, e foi de todos os procedimentos que eu já fiz até hoje, até mesmo a nível das tatuagens, dos piercings, do microblading, para mim foi o menos doloroso e aquele que foi mais rapidamente feita a recuperação. Como vocês podem ver, eu fiquei realmente muito feliz com o meu procedimento, fiquei muito feliz com o resultado final e agora sim vou partilhar com vocês o meu antes e depois para vocês terem mais ou menos uma ideia da diferença que foi. Eu sei que pode parecer mínima, mas para mim faz toda a diferença e eu sinto mesmo isto, que nós devemos fazer estas coisas por nós e não pelos outros. Eu não disse nada a ninguém que ia fazer este procedimento naquele dia e quando decidi mesmo fazer foi uma decisão totalmente minha. Porque se é uma coisa que vos vai trazer felicidade, se é uma coisa que vocês vão se sentir felizes, por que não? E foi exatamente isso que eu fiz. Fiz por mim, estou extremamente feliz com os resultados finais deste procedimento e sem dúvida que sinto que é algo que eu vou continuar a fazer ao longo dos tempos. Quando este ácido sair, vou provavelmente colocar novamente, porque para mim mudou completamente o meu make-up game e portanto estou muito, muito feliz e muito entusiasmada de poder partilhar com vocês que finalmente fiz este feito que queria fazer há tanto tempo, que tinha tantos medos, tantas incertezas e finalmente eu tomei coragem e fiz, e portanto espero de todo que este vídeo possa ser útil para algumas pessoas que andam à procura de alguns conselhos relativamente a estes procedimentos e espero mesmo que vos ajude de alguma maneira aí em casa a perceber um bocadinho melhor o procedimento, a desmistificar também algumas coisas que nos são passadas e que por vezes não é isso que acontece na verdade. Portanto, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se tiverem mais alguma dúvida, deixem aí na zona de comentários abaixo que eu terei todo o gosto em vos responder. E é claro, vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos! Tchau!